E aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Douglas Menger, eu sou da cidade de Blumenau, Santa Catarina, trabalho com infraestrutura de TI, eu administro servidores Windows e Linux, também cuido da parte de monitoramento, rotinas de backup, firewall, proxy, e hoje eu estou gravando esse vídeo aqui para mostrar para vocês o meu ambiente de trabalho. Valeu! Pessoal, eu vou começar mostrando para vocês aqui o meu notebook Dell. Ele tem um processador i5, 8 GB de memória, um HD SSD de 120 GB. Aqui do lado eu tenho meu monitor de 24 polegadas da Acer. Eu gosto muito desse monitor, é bem confortável de trabalhar nele. Aqui eu também tenho essas caixas de som da Multilaser. Eu gosto muito dessas caixas de som. Elas têm me atendido muito bem. Aqui embaixo eu tenho o meu kit de mouse e teclado sem fio da Dell. E nesse notebook eu estou usando o Debian na versão 9. Aqui, como vocês podem perceber, eu estou com o sistema de monitoramento aberto. Quem aí é da área de infraestrutura, principalmente, já está reconhecendo essa tela, né? Eu estou utilizando o Zabbix ou Zabbix, como você preferir, né? É muito boa essa ferramenta. Aqui do lado eu tenho o meu Xbox One. Estou meio sem tempo de jogar ele, mas está aqui disponível para mim. Aqui atrás eu tenho o meu telefone sem fio, meu roteador wireless, o meu modem ADSL. Aqui na frente eu tenho outro kit de mouse e teclado sem fio, mas esses são da Microsoft. Agora aqui na frente eu tenho um outro notebook, é um notebook Acer, é o meu antigo notebook. Nele eu estou rodando o Ubuntu 16.04. A configuração desse notebook é um Intel i5. Intel i5 com processador, 4 GB de memória e um HD de 120 GB SSD. Esse notebook eu deixo ele pré-configurado, pois caso aconteça algum problema com aquele meu notebook principal, eu tenho um notebook reserva e eu não preciso interromper o meu trabalho. Então basicamente é para isso que ele serve, ele é um equipamento reserva. Aqui atrás eu tenho esse desktop que ele serve para mim como um laboratório de informática. Inclusive nele aqui você pode observar que eu tenho nele disponível 3 interfaces de rede que eu uso para fazer testes de redundância, para estudar o funcionamento de firewall. Aqui eu tenho um processador AMD FX4300. Eu tenho duas memórias de 8 GB, né? São 16 GB de memória. Ali embaixo eu tenho dois HDs de 2 TB. Eles estão funcionando em RAID 0. Aqui em cima eu tenho um HD de 500 GB. E nesse desktop, que é o meu laboratório, eu estou rodando nele o Debian 9, na versão 9. E instalei nele o Linux KVM, o Kernel Virtual Machine, que eu uso para criar as máquinas virtuais, onde eu gerencio essas máquinas virtuais aqui pelo Virtual Machine Manager. Inclusive eu estou rodando aqui algumas máquinas virtuais, então está tudo rodando lá dentro, eu administro por aqui e vou fazendo os meus estudos por aqui, vou testando, configurando e aprendendo através do uso da virtualização. Aqui em cima eu tenho esse monitor da LG de 15 polegadas, tenho o meu fone de ouvido também, que eu estou usando muito pouco ultimamente. Mais aqui embaixo eu tenho uma impressora da HP, que eu quase não uso ela, é muito difícil usar. E lá embaixo, escondido, tem o meu no-break da APC.
É um no-break de pequeno porte, mas ele tem me atendido muito bem. Toda essa bancada aqui tá ligado nele. E até o momento não tive maiores problemas. Então é isso, pessoal. Esse é meu ambiente de trabalho. E agradeço aí quem assistiu o vídeo. E joia aí para todo mundo. Valeu!